Giu Websa, ora Parlamento tiene in riba sua agenda una riunione pubblica riba il tema di hedging, onde che invitato principale è il ministro incaricato, è il signor Mike de Mesa. Però per portare un poco più meglio preparato per la riunione qui, il parlamentare ha avuto una sessione informativa un giorno per me. Patur membro di Stato riba messo in linea e con informazione corretta, a pedi per una riunione più ampia riba il topico di hedging. Nós decidimos para poner de um bem-incomst, onde está virar um bem-incomst com o parlamento completo. Então, o presidente também vai presidir isso aqui. Então, também está baita abrindo, não? Então, nós estamos em transmissão, também com o povo por seguir a reunião aqui, via meio de transmissão que normalmente nós estamos utilizando aqui. Não, não? Isso aqui está para nós poder ser um povo de transparência completo. Riva situação aqui. Nós estamos com o problema, bom, a situação aqui com o Uruguai e o Engelho de Hedging. É bom para trazer toda a informação de lá para o povo, para na mesma escutela, na mesma UAC, que está aqui, para assinar com nós também, de parlamento, seguramente está bom preparar para a reunião pública, com o último lugar, já WEBS, o dia seguinte. Para a reunião aqui, invita tanto o WEB como Utilities NV. Prometo que nós vamos ter uma reunião pública com o ministro, já o nós queremos sentir que o grupo aqui para nós escutar de nós, Kiko com o Cosna vai. Então, eu entendi que o ministro lo põe diferentes documentos disponíveis, já o WEBS para nós provar. Kiko estava seguramente o resultado da investigação que agora está assim. Na web tocante a situação de hedging aqui. Cultura e informação na nossa disposição da primeira que a reunião de JWEBS lota uno de nível e mais acelerar. O que está passando é que, com a geração A, nós ganhamos bastante informação e insights que seguramente está equipado todo o parlamentar com suficiente informação para terminar, começar e terminar a reunião com o último lugar de JWEBS. Seguramente a reunião vai terminar com certa moção, né? Sim, essa aqui está dando cada fração dá meu tempo para trazer a fração, riba, sorry, riba na moção, né? Com a loquer WAC, com a loquer apresentar e já web seguinte, que também com de que é tão bom step assim, nós temos bom, nós estamos bom preparar para a reunião. E c'è stato non per quebra il contratto. Assina la mesa parlamentare da chiedere che il nostro ministero porti una forma con la nostra isla per beneficiare di il prezzo attuale di petrolio. Il paese di Aruba è marrato un prezzo di 85 dollari per barile per fuel oil per l'anno 2005, anche nel 2006, 82 dollari. Però c'è una certa domanda, per esempio, che il nostro paese si può cancellare il contratto o modificarlo. Una cooper by price talk, anto después waxi es aquí por bajar el precio también para el pueblo, es ahí uno seguro que nos interesa den, anto también es que waxi tu la procedura nan acana correctamente para por firme el contrato nan aquí. Ahora también si está costumbre normal ahora toma, es un paso normal ahora toma, y me te quiere está importante para sobre un prezzo di hedging, bota marele, normalmente non NV è nota un problema, bobo bisa, sotto la compagnia di ronde, però ora una compagnia di incompetenza è un altro caso. Ma è un caso anche di prezzo di utilità, che whatever con una firma, è proprio messo a pagare, che mette in caita in costo di proprio. Cosa affetta, anche che ha affettato il costo di vita di proprio. Ora che è un momento, para aproveitar de preços de produtos petroleiros que está bom, então com o ajuda nossa economia também agora aqui, mas lamentavelmente com o contrato assim aqui não está beneficiando. Para o parlamentar está comentando que este lamentável hecho que agora está outra tinha reunião de parlamento país e preços corriente que o momento é não apresentar informação de hedging, qual lota outra coisa importante. Espera que agora com a transparência lo por chegar na possível solução e naturalmente na benefício de nossa isla.